Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Vitor Sobrevivente mais uma vez aqui com a armadilha de sobrevivência. Lembrando que é para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara. Então vamos pro vídeo. Se você tá gostando, já deixa aí seu like, beleza? Se inscreva no canal. Olha só, tô aqui com a forquilha. Você vai estar prendendo ela aqui, ó. Bem firme, tá, pessoal? Aqui eu tô com um graveto com a fruta. Vou usar banana verde que javali gosta. Queixada e capivara também, pessoal. Gosta bastante desse tipo de fruta. E desse jeito assim, verde, ok? Então tô aqui com gatilho, com nó de porco. É um nó bem simples. Já vou estar aqui armando para vocês, ok? Lembrando, pessoal, que essa daqui é um tipo de armadilha que é bem sensível, ok? Você tem que estar fazendo ela aí com bastante cuidado, que é para não ter perigo de estar se machucando. Aqui ela já está armada. Agora eu vou estar colocando aqui, ó, o laço bem aberto, ok? Sempre por trás ali da forquilha, porque é para estar funcionando com bastante êxito. Então, pessoal, olha aí, o laço bem aberto. Assim, aí. Do jeito que está aqui, ok? Lembrando que tem que fazer o cercado em volta com os gravetos, como está aqui. Que é para forçar o animal vir pela frente, e assim você vai ter muito mais chance de estar funcionando aí sua armadilha. Então vamos fazer aqui agora a demonstração do desarme, ok? O animal vai colocar aqui, pessoal, a pata e com a boca vai pegar o alimento. Na hora que ele pegar o alimento aqui, pessoal, olha só como que funciona o desarme. Aqui, ó. E aqui você já tem um alimento para se alimentar, ok? Em caso de sobrevivência, aí você já teria o alimento. Obrigado. Se gostou, já curte, compartilha, deixe seu like, se inscreva lá no canal. Obrigado.